Este evangelho de hoje nos traz uma renovada compreensão do que significa agir com compaixão e colocar também o bem acima das normas rígidas. Jesus nos ensina que a cura e o cuidado com o próximo devem ser prioritários, independentemente das regras ou julgamentos alheios. E ele nos mostra que a verdadeira libertação não é apenas física, mas também espiritual e emocional. E ao curar o homem da mão seca que iremos acompanhar neste evangelho, Jesus revela que para sermos pessoas melhores, precisamos enfrentar nossas próprias paralisias, sejam elas feridas, medos ou até mesmo limitações internas. Então, esse evangelho nos convida a estender as nossas mãos para Jesus, reconhecendo que Ele pode nos restaurar e fortalecer. E a mensagem é clara. O amor e a compaixão devem guiar nossas ações, mesmo diante de desafios, de dores. Assim, encontramos forças para superar nossas enfermidades e seguir em frente, curados pela graça divina. E claro, antes de mais nada, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda ao nosso encontro diário aqui pelo canal Eviva. Desejo a você e a toda a sua família um ótimo dia. E o evangelho de hoje para esta segunda-feira, dia 9 de setembro de 2024, é o evangelho de Lucas, o capítulo é o 6, versículos do 6 ao 11. Aconteceu num dia de sábado que Jesus entrou na sinagoga e começou a ensinar. Aí havia um homem cuja mão direita era seca. Os mestres da lei e os fariseus o observavam para verem se Jesus iria curá-lo em dia de sábado e assim encontrarem motivo para acusá-lo. Jesus, porém, conhecendo seus pensamentos, disse ao homem da mão seca: "Levanta-te e fica aqui no meio." Ele se levantou e ficou de pé. Disse-lhes Jesus: "Eu vos pergunto, o que é permitido fazer no sábado? O bem ou o mal? Salvar uma vida ou deixar que se perca?" Então Jesus olhou para todos os que estavam ao seu redor e disse ao homem: "Estende a tua mão." O homem assim o fez e sua mão ficou curada. Eles ficaram com muita raiva e começaram a discutir entre si sobre o que poderiam fazer contra Jesus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos, este lindo evangelho de hoje nos traz importantíssimas lições. É uma grande alegria nos reunirmos aqui para meditarmos a palavra de Deus e tenho certeza que essas lições irão tocar profundamente, irá ajudar muitas pessoas. Mas antes, quero, claro, agradecer a todos vocês pela presença, pela confiança, por este encontro tão especial. Isso só é possível graças à presença de vocês, ao apoio de todos. E meu abraço especial hoje vai para Josiane Ramos e Leda Costa. E também sejam bem-vindos Neildson Miranda e Breno Ribeiro, que se tornaram membros. Sejam acolhidos. E queridos, o evangelho de hoje narra um episódio emblemático do ministério de Jesus, onde a cura de um homem com a mão seca, realizada em um sábado, desafia as interpretações rígidas da lei pelos fariseus, pelos mestres da lei. E este trecho nos ensina uma profunda lição sobre o amor, a compaixão, a prioridade também da vida humana diante das normas, das convenções estabelecidas pela sociedade. E Jesus, claro, mais uma vez, confronta a hipocrisia dos líderes religiosos do seu tempo, não com violência, mas com um exemplo
prático do que significa verdadeiramente cumprir a vontade de Deus. E esse episódio, queridos, ocorre num sábado, um dia considerado sagrado para os judeus, dedicado ao descanso absoluto, conforme prescrito pela lei. O sábado tinha um significado profundo na tradição judaica, representando o descanso de Deus após a criação do mundo. Só que, ao longo do tempo, as regras sobre o sábado tornaram-se extremamente rígidas, levando então a uma interpretação que limitava até mesmo atos de compaixão e misericórdia. E neste contexto, Jesus encontra-se na sinagoga, ensinando, e logo surge uma oportunidade de colocar em prática seu ensinamento. Havia ali um homem cuja mão direita estava seca, uma condição que simbolizava não só uma limitação física, mas também uma exclusão social, religiosa, pois muitas vezes doenças, deformidades eram vistas como castigo divino. Agora, os fariseus, os mestres da lei, sempre atentos para tentar incriminar Jesus, esperavam ansiosamente pelo seu próximo movimento. E Jesus, claro, conhecendo os pensamentos deles, não se intimida. Ele desafia suas intenções, seus corações endurecidos, com uma pergunta simples, mas incisiva. O que é permitido fazer no sábado? O bem ou o mal? Salvar uma vida ou deixar que se perca? E com essa pergunta, ele coloca em questão a verdadeira essência da lei e da prática religiosa, levando, claro, queridos, aqueles adversários a um silêncio desconfortável. Então, com autoridade, ordena ao homem que estende a mão e esta é curada. E, queridos, este Evangelho de hoje nos oferece várias lições práticas que se aplicam diretamente às nossas vidas. E a primeira lição importante é a compreensão de que a verdadeira prática religiosa não pode ser limitada a regras rígidas e inflexíveis, mas deve ser movida pelo amor e pela misericórdia. Jesus não está desrespeitando a lei ao curar no sábado, mas está restaurando o verdadeiro espírito da lei, que é o bem-estar do ser humano. No mundo atual é fácil cairmos na armadilha de priorizar normas, convenções, muitas vezes em detrimento do amor ao próximo. Um exemplo prático é a nossa atitude frente às exigências da vida moderna. Vivemos em uma sociedade, queridos, que valoriza mais o sucesso, a produtividade, a obediência às regras. Muitas vezes estamos tão presos a essas exigências que esquecemos de olhar para o outro com compaixão e também de agir de forma misericordiosa. E como Jesus nos ensina, o bem deve sempre prevalecer sobre as normas, especialmente quando a dignidade humana está em jogo. Outra lição muito importante é a percepção de que Jesus não só cura o físico, mas também o espiritual e emocional. Veja o homem da mão seca. Ele, ao ser curado, recupera não só sua função física, mas também sua dignidade. E muitas vezes somos como esse homem, presos em nossas limitações, em nossas feridas, sejam elas visíveis ou invisíveis. E assim como ele, Jesus então nos chama a nos levantarmos, a irmos ao centro e a confiarmos nele para a cura. Em nossas vidas, quantas vezes estamos paralisados por nossos medos, inseguranças, falhas, feridas internas? Quantas vezes, queridos, não nos permitimos ser curados pelo medo, por exemplo, de enfrentar o julgamento dos outros? E hoje nós enfrentamos muitas dificuldades, muitos desafios que também nos testam em todos os níveis, espiritual, emocional, físico. Só que as lições de hoje nos mostram que Jesus está sempre pronto para nos curar e nos restaurar, mas é necessário que tenhamos a coragem de nos levantar e então estender a nossa mão. E o gesto de estender a mão é um símbolo poderoso de abertura para a graça de Deus. E em meio às dificuldades, Jesus então nos convida, ah, como ele nos convida a confiar nele, a agir em favor do bem,
mesmo quando o ambiente parece contrário. Outro aspecto muito importante que podemos relacionar com nossas vidas é o papel das convenções sociais. Assim como os fariseus, podemos nos encontrar presos a costumes, a crenças que, em vez de promoverem o bem, acabam criando divisões e exclusões. Isso pode se manifestar em preconceitos, julgamentos, até mesmo em nossa capacidade de acolher o diferente. Então, o desafio que Jesus nos apresenta é o de superar essas barreiras agindo com misericórdia, priorizando também a dignidade humana acima de qualquer norma. Um exemplo prático é a nossa atitude diante das necessidades dos mais vulneráveis. Isso porque muitas vezes justificamos a inação com desculpas baseadas em nossas ocupações, regras ou até mesmo pela indiferença. Só que o Evangelho nos chama a sermos agentes de cura, de transformação, estendendo nossas mãos para aqueles que precisam de nós, mesmo que isso vá contra as expectativas da sociedade. Então, queridos, concluindo esta nossa reflexão já de hoje, veja que este Evangelho nos desafia a rever nossas prioridades, a questionar se estamos colocando o bem do outro acima das normas e convenções, acima das regras. Jesus então nos ensina que a verdadeira religiosidade é aquela que coloca o amor e a compaixão em primeiro lugar. E diante das dificuldades da vida, nós somos chamados a nos levantar, a estender nossas mãos e confiar na cura que vem de Cristo. E Ele não só cura nossas feridas físicas, mas também as espirituais e emocionais, restaurando nossa dignidade e nos convidando a viver em plenitude. E neste mundo repleto de pressões e expectativas, somos então convidados a lembrar que, assim como no tempo de Jesus, o bem deve sempre prevalecer sobre qualquer regra ou convenção. E possamos então, à luz desse Evangelho, abrir nossos corações para o amor, para a misericórdia, confiando que, ao estendermos nossas mãos para Cristo, Ele nos preencherá com sua graça transformadora. Amém? E claro, hoje, coloque esta poderosíssima frase logo abaixo nos comentários. Senhor Jesus, eu preciso da sua graça. Por isso, Senhor Jesus, hoje estamos aqui com humildade, reconhecendo a tua infinita misericórdia e também o teu poder de cura. E precisamos, Senhor, ser curados, restaurados, renovados. Assim como curaste o homem da mão seca, pedimos que cures as áreas da nossa vida que estão paralisadas, onde sentimos fraqueza, dor. Dá-nos a coragem, Senhor, de nos levantar e então estender as mãos para Ti, confiando que Tua graça pode restaurar o que está quebrado em nós. Ensina-nos a ver além das regras, das convenções que muitas vezes nos prendem, nos afastam também do amor ao próximo. Que possamos colocar a compaixão e a misericórdia acima de tudo, sabendo que fazer o bem deve ser sempre a prioridade. Ajuda-nos, Senhor, a reconhecer os momentos em que estamos presos às críticas, a julgamentos alheios, e dá-nos força para agir conforme a Tua vontade. E nós, Senhor, como o homem da mão seca que acabamos de acompanhar neste Evangelho, possamos nos erguer diante dos desafios da vida, sabendo que Tu és a fonte de toda cura e restauração. Amém. Muito obrigado você que me acompanha até esse momento. É sempre uma grande alegria, também um privilégio, ter a sua presença aqui neste nosso encontro. Claro, será muito importante, se for possível, você deixar o like, o gostei no vídeo. Se inscreva aqui também no canal se você ainda não é inscrito, ativando o sino de notificações. Muitas pessoas perguntam que não recebem a notificação do Evangelho, mesmo sendo inscritas, mas por que este sininho
não está marcado para todas. Fazendo isso, fazendo estas duas coisas, se inscrevendo e marcando o sininho, você será sempre notificado de um novo vídeo. Também lhe convido, siga o canal Eviva lá no Instagram, todos os dias, conteúdos especiais. Também, um agradecimento mais especial a todos vocês que se tornaram membros e lhe faço um convite, se você tiver condições e puder, também se torne membro apoiando esta obra, fortalecendo ainda mais essa missão. Assim, um grande abraço, que Deus te proteja, que Ele sempre te ilumine e até o nosso próximo encontro, se assim Ele permitir. E tenha um ótimo e abençoado dia.